sim. Ah, quer fazer o pó de girabo? Vamos fazer o pó de girar. Então vamos. Que isso? Pra gente fazer essa brincadeirinha legal assim, com vocês. Assim, tem vários... É tipo uma roleta e cada coisinha aparece, tipo assim, ah, pix de 10 mil que vocês fazem pra gente, né? Pix de 100, tem de um real. Caiu no de 100, pode girar. É bem de boa. Deus, calma. Eita! Tá, agora o tímpano foi, tá? Da galera. Não, ah, meu Deus. Desculpa, gente. É tão pesado, sabe? Não, é bem prático. É bem prático. A Thalita não se mexe. Tu falou isso. Cara, é verdade. Agora que eu me toquei que eu fui uma baita de uma escrota. Tem aí, mas assim, a gente deixa muito livre. Se não quiser responder, não precisa responder. É isso, a gente é muito mas boa. Aí lide com as consequências, né? Entendeu? Tem o mostra o pé? Tiraram o mostra o pé? Sério? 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 Tiraram? Acho que já tá batido, né? Acho que o pé já tá batido. Gente, que então, difícil isso, hein? Lucas, a hora que você quiser, tu... Que nem tanto. Vai, amor, quem que vai girar, nem hein? Nem tem tantos assim pra ler, né? Posso? Lucas? Pode. Dormiu. Desculpa, gente. Galera, tá, tá primeira aqui. Duda, vai. Nietzsche é um famoso, irmão. Ó, oh, quase. Puta que pariu. Era a única que eu não queria. Essa? Aham. Uhum. O Lucas faz pra ti. O Lucas faz pra ti. Ai, você é bom, vai. Como assim? Ah, você declara vai... um funk. É, sabe um funk, tipo super... assim? Que é como já existe. Jogadinha. Do Paquetá. Não. Mas tem que ser. Uma muito ruim. E aí tem que ser aqui no microfone, ó. Que esqueceu. Vou contar uma que o pessoal gosta, mas... Mas tem que ser em poema, tipo... Tá bom, tem que emocionar a gente. A gente tem que chorar. Ela quer se envolver com o envolvido. Até não, tá indo. Ela quer se envolver com o criminoso. Não, bacana. Chega, gente, eu vou cantar outra. Essa no livro não, que é legal. Não, a próxima, e vai ser difícil parte, pra ti, a próxima não, parte é péssima. Calma. Tá, é difícil. Você quer que eu ler falar. Um, assim? Porque é mais fácil de ler. Balança o ombrinho. Não, vai, calma. Vai. Deixa eu pensar. Eu quero ler. Não sei. Tá aí, tá com não, você. É difícil essa? Tô, é difícil essa? Ah, é já difícil. Tem uma. Vai, Tutão. Seu poema. Corpo suado. E você por cima de mim. Quando eu te encontrar, é sequência de lovezinho. Como que é? Como que é o negócio lá do... Do cara lá, que veio do, aqui. Do Rodrigo. Ui! Do cara ui! Lá. Do cara lá. Vai, agora é você, vai, Lucas. É, passa. Vai. Agora é você. Pode girar. Gira, amor. É, que esse braço. Com força. É duro o negócio. Meu Deus do céu. Mostre um talento que ninguém sabe que você tem. Como assim, gente? Ele fica muito preocupado. Ele leva muito a sério. É. Calma. Desculpa. Virginiano. É só uma brinks. Vai, ah, tipo um talento. Sabe. Qual que é o teu, Bu? Ai, o meu é fazer trança com uma mão só. É. Sério? Que você sabe fazer trança com uma mão sim. Só? Sim. Cristo, eu não sei nem. Eu tô que nem tu, sabia? Se alguém perguntasse pra mim, eu ia estar na merda. Eu também não sei. Não sei, amor. É, porque dançar todo mundo sabe. Não, ninguém sabe. Porque eu danço. E ninguém sabe. E é um talento, né? É um talento. Ah, tá. Dançar, é. Sim, sim. Pô, dançar, gente. Ele canta muito, não, mentira. Para. Não tem. Não tem? Tô preocupado. Ih, ele ficou triste. Mas é, ficou tudo no futebol, gente. Tá bom. E na dança. Melhor assim, né? É. Melhor assim. Vamos gerar mais não, uma dançar, vez. Não, dançar. Dançar vale. É um talento fora do mas que eu faço. Mas todo mundo, acho que... É, todo mundo meio que sabe. Que droga. É, tipo, alguma coisa você faz um malabarismo. Pô, daí? Tem três bolinhas aí, lá ele. Pega aí, aqui, ó. Pô, mas aqui é muito pequeno. Aqui. É? Pô, tá... Calma aí. Talento, Lucas, talento, galera. Meu ombro tá ruim, eu juro que eu sei. Ó, ai, viu? Viu? Como que não tem? Agora eu que tô na merda, que eu realmente não tenho. Você não sabe fazer isso? Não, você sabe, eu não. Sou bom nisso. Aí, tá lá. Caraca, mandou muito. Ele faz mágica, ele faz mágica. Pô, eu faço mágica. Só tem que ter baralho. Tem baralho aí. Ah, como não tem baralho aqui, gente? Caraca, isso é um talento. Agora é verdade. Ah, sobe com os amendoim. Pô, mas aí não dá. Ok. Sumiu.
sumiu. Querem girar mais uma vez? Vai, ou? Vai, tudo, eu amo. Eu amo. Nossa, eu quase destruo o negócio. Tá bom. Olha, olha, tá saindo. Mostre seu último print da galeria. O meu também? Vou tirar um print agora aqui. Não. Certinho. Como é que eu acho isso? Print? Não é foto. Calma. Cadê? Onde é que eu acho isso? Lá embaixo, ali. Ah, tem como ver? No... É isso? Cadê? Captura de telas. Ah, isso. Captura de telas. Eu pensei que era esse o print, ou é isso? É um... Gente. Computador que eu comprei agora na seleção. É um print, é um print. Gente, meu... Como assim o computador que você comprou? Ah, esse é o print? Que não pode mostrar? Posso. Não, é porque hoje eu recebi uma mensagem que eu fiquei muito feliz. Gente, eu sempre segui a Tata Fersosa. Aí hoje ela me mandou uma mensagem. Mentira. Eu fiquei muito feliz, eu tirei um print. Ah. Aí, esse é você postou ou não? Não. Ah. Era só pra guardar. Que bonitinho. O meu é um computador. Que mostra pra galera lá, ó. Ah, galera. Galera. Eu esqueço. Ah, galera, tudo aqui, bom? Aqui, o computador que o Tata me mandou, eu tirei um print pra ver se era esse mesmo. Então, era esse mesmo. Aleatórios. Meu print. Deu tudo certo. Quer agora tu? Vai, amor, vai. Abençoa, Senhor. Mais uma então pra gente finalizar. Esse já... Que é isso? Mostra, já foi. Meu Deus. Você é bom, pode ir. Que eu sou bom, cara. Você... No quê? Ela te incentiva, cara. Mito Faustão aí pra nós. Ô, louco, meu. Gente, é o talento. Agora o Silvio Santos. Ma oi. Aí, é muito bom, mano. Fala, cara. Agora o Raul Gil. Bonitinho. Raul Gil pra gente. O Raul Gil? Pega o seu banquinho e saia de... Olha aí, gente. O Raul perguntou. Você não, eu não sei imitar. Em breve veio o stand-up do Lucas. A gente vai assistir. Sabe mesmo imitar? Não. Não? Tu sabe imitar alguém? Eu não. Eu também não. Péssima. Imitei todos aqui. Quem imita uma pessoa, imita várias pessoas. Várias, eu já vi. Tipo, é muito... Eu morro de rir, fico vendo os videozinhos. A Dani Calabresa. Nossa, Lula, ela é muito... Bolsonaro. Todos, né? Vai imitando muito. E faz um... Essa conversa é muito engraçada, gente. Chama esse cara aí pra imitar pra mim. Acho que é isso, né? Vamos fazer um exercício? Um exercizinho? É o quê? Pega aqui, ó. Pra eu me mover em algum momento do pod, ok. Pra eu fazer uma coisa útil aqui no pod delas, ok? Gente, isso daqui é pesado, tá? Cravos, espinhas, manchas, rugas, oleosidade. Essas palavras perturbam seu dia a dia e te incomodam profundamente. Acredite ou não, você está cometendo um erro sutil, mas devastador, que está causando todas essas imperfeições sem que você perceba. Agora, imagine acordar em uma linda manhã, olhar no espelho e se deparar com uma pele luminosa, jovem e radiante. Parece um sonho, certo? Mas acredite, isso é totalmente possível. Tudo o que precisa fazer são pequenas mudanças em sua rotina diária, começando pelo jeito como você toma banho. Com o Face Cronos, um guia que revela informações privilegiadas e receitas caseiras incrivelmente acessíveis, todos esses problemas e imperfeições desaparecerão da sua vida para sempre. Tenho certeza de que você está curioso para saber mais, assim como eu. Então, não perca tempo. Clique no link abaixo e embarque nessa jornada de descobertas junto comigo.